partida encontrada. Qual a melhor cor de calcinha para jogar Valorant? É, preta. Serei o pesadelo deles. Qual que é boa, guys? Mano, eu vou jogar ancorado aqui na... Eu vou jogar meio. Eu vou jogar pra Shop e jogar alternando. Tem A. Drone lá, drone lá. Tô com a bang na mão, mano. Já achei de quadrado, guys. Banguei. Pode ser feio. Nada, nada. Não, tá dentro do smoke, dentro do smoke. Correi smoke, ó. Ele gastou a bang, tá entrando. Entra bang. Entra bang. TMJ Coreia. Mais um mês vazio. Bomba e meada. Mentira, não. Fundo, guys. Espera. Não deu fundo, eu tô sem vida. Ele teve a oportunidade. Valeu. Fui bem esse round, velho. Valorizei ao máximo. Tá dando umas porradas. Tem B, guys, tem B. Cobertura. Entrou, galera. Passou mais um. É mais um, garagem. Valoriza. Último jogador vivo. Cleo, tipo, aquele abriu enquanto ele tinha o... Ai, meu Deus. Ele tá muito perdido, velho. Ele tá muito perdido, cara. Foi bom, dois homenzinhos aí que a gente quase... Faltou o capricho, né? Tamo aí. O DV1, grande boneco, sabe que a Spike tá no corredor. Vou dar um pique na A aqui, tá? Tem A. Dois. Três. Quatro A. É, dá uma dar bora? Não sei. Bora. Fiz um choque aí, galera. Não. Queria humildemente te pedir desculpas por todas as vezes que te chamei de anão. Beleza. Vendo o vídeo da LOL, percebi que tu é maior que o Saci. Tá perdoado. Ainda bem que vocês estão entendendo. Não se mete comigo! Pôs meu cabelo. Meia. Dois meia. Valoriza. Último jogador vivo. 80 champers. Entrou na graxa. Boa! Deu meio? Tem mais uma. Só lá quadrada. Ah, foi. Timber long. Ajuda lá, Rainha. Ele vai abrir varanda, cuidado. Era só ele. Pode rodar bem ainda. Pode rodar, hein. Último jogador. Sim, ele abriu a porta. Talvez tava mercado mesmo. Ele abriu pro cara entrar. Mas eu acho que ele não entrou e tá dando a volta. O que tá acontecendo? Tá com a mirinha, Xion! Brabo, jogou muito. Cadê o dragão duro? Ah, esse aí tá fraquinho, viu, Coreia? Deixa ele quietinho lá que ele deu azar no VCT. Tá descansando, a RGX pega, né, mano? Todo mundo tá usando a amarela. Tô aproveitando o poder dela aqui, velho. Quadrado, uns dois quadrados no mínimo. Cheguei meio. Uma boa jogada. Puxou varanda, gente. Chamberá. E varanda. Mas pra que vem aqui, Coreia? Vem contigo. Boa! Boa. Bangou B de início. Tem B, tá, tô indo B com você. Dava pra ter levado todo mundo, velho. Guarda aí, guys. É, essa é boa guardar mesmo ali. Tem grana. Dropei pra você, tô com zero, mano. Por isso que eu odeio dropar quando eu tô com 2.900 certinho, velho. Mano, para de mudar de posição sem abrir a boca, velho. Por favor. O cara vai de um lado pro outro no round sem falar nada, velho. Dronou. Tô indo costas, deixa meio com meio, é todo meu. É, valoriza que eu tô costas. Eu fiz o que deu, mano. DR e geradora. Gente, liga, vamos. Ô, Sova, eu vou ficar fixo com você na B, tá bom? Aí a gente joga juntinho aqui, mano. Perdi, Coreia. Não, meia compressão de armada no último. Nada B, nada B. Eu tô rodando pra. Reset meio. Tá com o meu A. Dava pra ter ganho esse piso. É, Franco. 80 varanda. Cara, alguém ajuda ele, por favor. Cara, o Unso tá muito perdido, velho. Ele não fala, não faz nada, velho. Ele tem que comunicar, independente se ele vai matar ou não. Ele precisa falar, velho.
Não, é porque o BO não é você jogar mal, tá ligado? Jogar mal acontece, mano. Vai ter game que você não vai matar. Isso é normal. Poucos são os players que são realmente consistentes a ponto de conseguir pelo menos um de KD, né? Kill death todo game. Mas, mesmo jogando mal, você precisa contribuir com alguma coisa. E uma das coisas é comunicação. Mano, eu sempre mando split A e o Relâmpago tá lá, ele sempre sabe que eu mando essa cara. Acho que a gente dá uma parada aí, joga um pouco mais devagar. Tô antitático da ranked já. É. Tá, bora dar uma pressão nessa aqui pra fazer eles gastarem coisa. Coloca o A meio, por favor. Sombras viajando. Valendo, amigão. Guys, dá pra vir A, tá? Tô indo. Tô abrindo, Meu smoke. Certa um inimigo. Tá, só. Relâmpago vai abrir de xerife aqui, ó, no TP dele. Tá, peraí, eu vou marcar aqui de cima. Aqui embaixo, pode vir. Corre, vai pro tijolo, faz barulho de tijolo. Avançado. Tem mais um. É o Arbicor, é. Peguei ele, peguei. Vem, guys. Passou. Tá bom. Ai, que susto! CI, velho. Mano, esse CI foi muito de susto genuíno, tá ligado? Uma micro expressão de dar uma porrada nesse cara da varanda. Corredor. Bora ganhar varanda. Cara. 101 varanda. Ah, não. Mano, eu matei o cara da varanda aí. Eu acho que eu smoke meio pra pegar a arma varanda. Vou pegar a arma do cara varanda aqui. 10 secs pra minha segunda smoke, mano. A gente vai com uma só e espera outra. Vai esperar, quantos secs? 10. 10 secs. Tu não tem smoke? Não, como que vai embora. Vou bangar. Cadê meu, time? Banguei base, piscada. Base. Valoriza aí, guys. Tá f***, mano. Quase comeu já no time. Dois. Toma na smoke. Deu TP meio. Vou abrir. Volta AP correndo. Rápido, galera. Ele tá chegando. Mercado. Tá na sua mão, Coreia. Mercado. Vamos ficar de mira no mercado ou mesmo? Ela demora a garagem. Vai dar a mesma coisa da última, mano. Pega minha Vandal aqui, vai. Eu compro outra coisa. Vou smocar a varanda. Tá. Bota meio pra mim. Tá de mira pra Twitch. Estou preso embaixo da mesa do coreano há 7 meses. Mentiu. Tem 3A, guys, 3A. Calma, deixa eu escutar. Os barulhos voltando, deixa o Coreia jogar agora, guys. Volta nova, velho. Vem, gente, agora. Tá meu. Boa. Coreia, chegou informação pra mim que você tem 1,90, é verídico? É quase, boi. Caralho, tem 1,95 no caso. Ai. Mata. Oh. Já foi global no CS? Sim, mas global não vale muito não, né? O bagulho é PC, Face City e tal. Tem 1,95, galera. Confia, viu, cara? Tô valinho? Não, espera. Ele tá mercado de alto. Você tá com 2A, eu acho. Base, mercado. Tava na sede de pegar isso, mano. Pra cara. Inimigo no B. Um jogador vivo. Menos 100. Que é isso? Mano, tá feio, né, véi? Cobertura, tá vivo. Bangar. Matei corredor. Base. Achei. Match point. Valeu pelo 6 meses. Melhor não. Só frente, o Brad. Eu tô miado, velho. Abre junto. Abre. 1, 2, 3, abre. Vitória dos atacantes. Esse homem aí tá muito marotinho, viu? Na ranked os caras não ficam atentos, velho. Maroto em todo canto.